Eu sou a Simi e eu percorri mais de 1.000 quilômetros para poder chegar aqui em Wuhan para conhecer Zhu Cai, os 10 humanoides que vão mudar o mundo. Ficaram impressionados com o DeepSeek, que é apenas uma pequena fração do que a China está desenvolvendo. Vem comigo que eu vou mostrar para vocês o que está acontecendo no mundo da robótica. A província de Hubei vem se destacando bastante no desenvolvimento de robótica e inteligência artificial, porque o governo daqui vem investindo bastante num ecossistema de desenvolvimento, e isso daqui é um pouquinho do resultado. Nosso primeiro humanoide é o Jin Chu, que ele foi desenvolvido pela Universidade de Ciência e Tecnologia de Hajong. Esse daqui é super incrível, gente, porque ele consegue fazer algumas expressões faciais, né? Inclusive, o rosto dele utiliza aqui uma textura, assim, bem macia, lembra um pouco de pele. E esse robô tem uma tecnologia de 20 graus no rosto, porque ele consegue mexer ali, piscar, mexer os olhos, a bochecha, a boca, fazer expressões como felicidade, tristeza, ficar bravo. E ele é utilizado ali mais para poder conviver de pessoa para pessoa, de repente para um atendimento, para vocês poderem colocar ele num hospital. Mas o mais interessante sobre ele não é só a expressão facial e a inteligência artificial que ele utiliza. Ele consegue responder algumas perguntas também, mas esse robô ele consegue aguentar bastante peso. Isso porque aqui vocês podem ver que ele tem um motor que é utilizado, o mesmo tipo de motor que é utilizado lá no robô da Tesla, o Optimus, né? Ele consegue aguentar bastante peso e ele tem uma economia de energia muito grande. Eles estão explicando que isso é por causa desse tipo de motor, que usa a fricção para poder manter ali o robô em pé, ao invés de utilizar um motor de rotação, que vocês podem ver, ó. O motor linear que ele utiliza é diferente dos outros robôs. É o mesmo que utiliza lá, como eu mencionei para vocês, nos robôs das telas lá. E uma das coisas interessantes que eles estavam falando é que esse tipo de motor e tecnologia foi desenvolvida totalmente aqui dentro da China pelos alunos dessa universidade. Esse aqui já tem uma proposta totalmente diferente. Vocês podem conhecer o Shannon, e esse aqui vocês podem ver que ele já tem um design mais arredondado, um corpo mais fininho. Ele pesa apenas 50 quilos e ele é mais ágil do que o outro. Enquanto o outro é mais utilizado para interagir com pessoas, esse aqui ele tem mais agilidade. O interessante é que esse robô ele consegue ter um balanço tanto na parte de cima quanto na parte de baixo, que permite ele andar em terrenos diferentes. E se ele equilibrar também, ó, eu vou tentar dar uma empurradinha nele, ó. Vocês viram ali, ó, que ele não cai, né? Ó, um pouquinho mais. Ó, ele dá alguns passinhos para trás, mas ele consegue voltar, ó. Tá vendo? Impressionante, né, gente? O humanoide está equipado com um módulo gerador explosivo de alta energia desenvolvido independentemente pela equipe, com um motor de junta do joelho fornecendo um torque superior a 500 metros de Newton. Com esse nível de proeza na produção de torque, coloca eles ali logo à frente da indústria internacional de humanoides. E o mais interessante é que esses dois projetos, como eu sei para vocês, eles foram desenvolvidos pela equipe da Universidade de Hajong. O financiamento, o desenvolvimento foi tudo através da universidade. Isso que eu falo para vocês, o quanto é impressionante o desenvolvimento da China. Eles focam muito em educação e eles focam muito ali em desenvolvimento de tecnologias. Por isso que a gente fala assim que a China vem avançando muito rápido, porque eles conseguem produzir muitos bons profissionais nessa área. E aqui está o resultado de uma boa parte disso. Escreve aqui nos comentários, por favor, se no Brasil, qualquer país que vocês moram, também existem projetos assim, onde universidades conseguem produzir
esse tipo de nível de tecnologia. Conversei com duas pessoas que estavam ali no projeto e eles estavam falando que uma equipe deles tem mais ou menos umas 10 pessoas, um deles tinha 23 anos e o outro 28 anos. E olha só outra coisa que é interessante, eu perguntei para ele quanto que custava para eles poderem pagar a faculdade e ele me disse que eles pagam mais ou menos 10 mil RMB por ano. Gente, comparado com o nosso Brasil, é muito barato. E para você ter acesso a tudo esse tipo de tecnologia enquanto você está cursando a faculdade, é impressionante, né? Agora nós vamos ver Laodongjian. Esses robôs aqui que eu vou mostrar para vocês, eles foram feitos em parceria com uma empresa chamada GL Road e também com a Universidade de Huangzhou, de Ciências e Tecnologias. Foram desenvolvidos ali pela equipe de mecânica e engenharia e esses robôs, ele tem, ó, 1,80 m de altura, pesando mais ou menos 95 kg e cada um deles consegue fazer uma coisa diferente que eu vou mostrar para vocês agora. Todos eles possuem capacidade de liderança internacional em controle dinâmico, juntamente com um cérebro inteligente que permite interagir e conversar com humanos. Esse aqui é o Laodongjian número 1. Vocês podem ver que ele é bem mais alto do que eu e bem mais forte também, porque ele foi criado com a intenção para trabalhar em indústria pesada, para poder carregar bastante peso. Por isso que ele tem tanto braços muito fortes, como pernas muito fortes também. Mas eles estavam falando que um robô desse pesa mais ou menos 95 quilos e ele tem uma certa dificuldade para controlar por causa do peso e também pela complexidade que tem nas pernas deles. Por isso, eles criaram o Laodongjian número 2. Vocês podem ver aqui, ó, que nesse caso aqui ele já deu uma encorpada, já perdeu um pouco de quilinho ali, ó. Inclusive já tem até um tanquinho aqui na barriga dele. E ele é mais simplificado. Eles falaram que para poder ter um controle melhor nas funções motoras, eles modificaram as pernas, deixaram ela mais simples. E ele ainda é um tipo de robô feito ali para poder trabalhar na indústria pesada. Então, por exemplo, indústria automobilística, carregando porta, pneu, podendo carregar qualquer coisa pesada para facilitar a vida dos humanos também, que querendo ou não, gente, trabalhar com coisa muito assim, dá dor nas costas, dá dor no braço e depois alguns problemas de saúde no futuro. Então pode ser utilizado esse tipo de robô. Mas não bastasse isso, eles fizeram um terceiro também. E esse aqui é o nosso número 3. E aí eles falaram que esse aqui, além deles terem modificado as pernas, né, em relação ao primeiro, eles modificaram os braços também. Esse robô aqui, ele já é menorzinho e ele é muito mais leve, pesando apenas 30 quilos. E ele já tem um propósito totalmente diferente. Como vocês podem ver, ele já tem mais câmeras, já tem alguns tipos de aspectos diferentes aqui na cabeça, porque esse aqui, ele já não foi feito para carregar tanto peso com os braços, né? Por isso que eu falei para vocês que o braço dele é modificado. Esse aqui é mais utilizado para a parte de vigilância ou serviços mais leves, onde precisa apenas apertar botão ou de repente puxar alavancas, coisas assim. E eu perguntei sobre autonomia de bateria. E esse aqui, né, ele consegue durar mais ou menos 4 horas trabalhando e ele teve uma eficiência de bateria melhorada mais ou menos a 30% em referência ao modelo 1. Mas isso também porque ele vai carregar menos peso, né? O corpo dele é mais leve, então acaba salvando um pouco de energia nisso. Gente, eu vi o robozinho fazendo demonstração de levantar peso. Então vamos ver aqui, ó. Eu só consigo levantar isso aqui. Gente, é pesado. Se eu tiver que ficar fazendo isso aqui o dia inteiro, acho que eu vou dar ele pro nosso amigo aqui, ó. Quando a gente mostra um robô andando, a gente pensa que é simples, mas a gente esquece que um simples movimento de um robô é muito complexo, porque nós temos muitas junções, muitos nervos, muitas coisas no nosso corpo para poder fazer esse movimento funcionar. E nós temos que criar isso num robô num espaço muito pequeno. Então, quando um robô como esses consegue caminhar, principalmente carregando peso, é muito impressionante. Vocês podem imaginar, por exemplo, o nosso corpo humano, quando nós andamos e carregamos alguma coisa pesada, ele naturalmente balança de um lado para o outro. Quando nós carregamos um peso, ele tende a colocar esse peso balançando, né, tombando para um lado
mais ou para o outro. Isso faz com que os robôs tenham que ter um algoritmo muito avançado para conseguir balancear esse robô para que ele não caia. E é impressionante, não são todos os robôs que conseguem carregar pesos, como nós vimos ali, o robô que consegue carregar 40 quilos. Esses dois humanoides que estão aqui atrás de mim é o Chen Wen, que foram desenvolvidos pelo Instituto de Tecnologia e Ciência da Universidade de Wuhan. E uma das coisas que eu achei bem interessante é que eles estavam muito, mas muito orgulhosos do desenvolvimento desse robô, porque eles disseram que 80% das partes utilizadas nesses robôs são aqui da província de Hubei. E eles têm algumas tecnologias diferentes que eu quero mencionar para vocês, e aí eu vou mostrando todos os detalhes, mas uma das coisas que eu perguntei para eles também foi o que eles achavam em base dessa parte de tecnologia, de robótica em relação à China. E eles disseram assim que eles acreditam que mais ou menos daqui a uns 3 anos eles já vão estar pau a pau ali com os líderes nessa parte de robótica, porque muita da tecnologia, muita das peças, muito dos... das coisas que utilizam no robô, elas já são feitas aqui dentro da China, o que deixa mais rápido essa parte do desenvolvimento. Esse aqui é o modelo número 1, e o mais impressionante deles é que esse aqui, ele tem 30 graus de mobilidade no robô total, mas só 14 deles na mão, 7 em cada lado. Eu tava perguntando para eles o que era mais difícil de fazer num robô todo. Ele falou assim que obviamente, robô inteiro é super complicado de vocês poderem desenvolver, mas a mão é uma das partes mais difíceis. Vocês podem ver que no total são 30 e 14 são apenas as mãos. Ele disse que essa mão aqui é uma mão rígida no modelo 1, né? Vocês podem ver que ele é feito de metal duro, e se vocês não colocam uma capa ali com sensores, ele não tem a sensibilidade do toque. Nesse caso aqui ele está sem, para a gente poder ver mais ou menos a estrutura da mão, mas já é impressionante como que ele consegue fazer os movimentos dessa mão. E essa série de robôs, gente, ele vem com as mãos flexíveis e hábeis de menor custo e alta confiabilidade no mercado internacional. A complexibilidade de criar uma mão é tão complexa que utiliza 21% do dinheiro investido em um robô. Vocês sabiam disso? Ele tem uma altura aqui mais ou menos de 180 centímetros também. Ele foi ali desenvolvido para poder fazer testes e tarefas no dia a dia. Então, muito provavelmente no futuro vocês vão poder ver ele como um robô ajudante em tarefas, né? Mesmo de casa. Esse robô, eu perguntei qual que é a diferença entre esse modelo 1 e o modelo 2 que vocês podem ver que tem aqui do meu lado. E ele disse que tem algumas diferenças, principalmente nas mãos, que essa aqui é uma mão rígida, né? Mas essa daqui eles já fizeram uma mão. Outra coisa que ele falou também de super interessante é que o braço dele também foi modificado. Nesse braço agora tem 6 graus, né, de mobilidade, e no pé também. Enquanto o modelo 1 tinha apenas um, o modelo 2 tem 2. O modelo desse pé, do modelo 1, ele só tem esse tipo de mobilidade, né? Então seria um degrau de mobilidade livre. Esse modelo 2, vocês podem ver que ele tem um pé menor. E além de ele conseguir fazer esse movimento aqui, ele tem esse movimento aqui, ó. O que dá mais estabilidade na hora dele andar e se equilibrar. E aí eu perguntei pra ele assim, o que, que seriam esses graus de mobilidade, né? Porque a gente não pensa muito como que nosso corpo, ele é complexo. E ele estava explicando que numa mão humana, nós temos no total aqui 21 pontos de mobilidade. Então, porque o dedo, ó, por exemplo, ele mexe de assim, ele mexe de assim, ele tem essa dobra, o punho também, né, frente e trás, ó, e todos os dedos eles mexem assim. Então é uma mão extremamente complexa e difícil de fazer. E aí é o que eles estão tentando colocar aqui nesses robôs. Gente, incrível. E o mais incrível não foi isso. Perguntei para eles quanto tempo eles levaram para desenvolver esse robô. Eles disseram que o modelo 1, eles levaram mais ou menos 7 meses para desenvolver. E o modelo 2, eu perguntei quanto tempo que eles demoraram. Ele falou assim que apenas 1 mês. O resultado que nós estamos vendo aqui é de apenas 1 mês. Eles ainda falaram que eles estão desenvolvendo, eles precisam fazer algumas melhorias ainda no modelo 2. Mas eles precisavam trazer aqui para essa apresentação e é 1 mês de trabalho que vocês estão vendo. Incrível, né? Agora nós estamos aqui vendo o Chubal, que foi desenvolvido pela Optic Velis Huawei.
E vocês podem ver que ele é menorzinho, né? Mais compacto, porém ele é mais ágil do que os outros modelos. Esse aqui ele se destaca porque ele consegue correr mais rápido do que os outros, ele consegue alcançar mais ou menos 6 a 7 km por hora, ele consegue pular também e consegue fazer várias funções bem interessantes. E aí, se não bastasse isso, a série deles, Tubal, tem várias peculiaridades interessantes. Esse aqui, ó, por exemplo, é o Tubal número 2. Esse aqui, ele já consegue, além de cair e se levantar sozinho, né? E eu perguntei para ele se de repente ele cai de frente ou cai de costas, ele consegue levantar nas duas situações. Eles falaram que sim. Esse também consegue rastejar e consegue pular e fazer outras funções. E como vocês sabem, é muito difícil para um robô, quando ele cai, ele consegue se levantar sozinho. A maioria não consegue, eles precisam da ajuda de uma pessoa para poder levantar. E esse aqui consegue fazer isso sem problema nenhum. E aí eu vou mostrar para vocês o número 3, que é esse aqui. Esse aqui é o mais diferentão de todos que nós vimos aqui na feira, porque vocês podem ver que ele tem rodas aqui na parte da mão e rodas também ali na parte do pé. E eu achei super interessante porque ele consegue levantar, consegue baixar, consegue rastejar no chão e subir até a escada e descer a escada, gente. É incrível! E se vocês ficarem impressionados, né, com aquelas entregas de comida por drone, imagina vocês integrando um desse aqui no seu dia a dia. Porque, querendo ou não, os drones você ainda tem que ir lá fisicamente naquelas cabines pegar a sua própria caixa. Mas integrando com ele, ele pode pegar a caixa para você e simplesmente levar na porta. Olha só que maravilha! E aí acaba as brigas dos motoboys que não querem subir, ou se de repente no seu prédio não pode subir, né? Aquela preguicinha de você ter que descer ali e pegar sua própria caixa, acabou, porque esse aqui, ó, pode fazer o serviço completo. E esses são os resultados de quando existe uma boa educação e incentivo, e Rubê está fazendo um excelente trabalho investindo no desenvolvimento de um ecossistema, alavancando o desenvolvimento nessa área. Os robôs já fazem parte do nosso dia a dia e melhoram o desempenho em muitas tarefas. Por isso que estudos como os que estão sendo feitos aqui em Hubei são importantes para que essas máquinas no futuro sejam capazes de facilitar as nossas vidas e podem até mesmo serem utilizadas para nos entreter, como foi mostrado no Festival de Gala. E é impressionante a diferença que eu vejo no incentivo, na oportunidade e nos resultados que a China tem. Né? E eu acho assim que é meio triste quando a gente compara o que a gente tem aí no Brasil. Nós já produzimos profissionais assim, top de linha no Brasil, só que é uma pena que quando eles conseguem chegar, né, nesse nível, eles geralmente têm que acabar saindo do Brasil para poder continuar as suas pesquisas ou para ter oportunidades melhores. E eu acho assim que essa é a diferença que a gente está criando para o nosso futuro. A maioria dos profissionais que a gente tem bom, a gente está exportando tudo para fora porque, infelizmente, não tem muita oportunidade por aí. E o que nós estamos vendo aqui foi desenvolvido por uma geração que nasceu em uma época de transição. Agora vocês imaginam daqui a 15, 20 anos, onde essas crianças que estão nascendo agora, que estão tendo a oportunidade de brincar com brinquedos que ensinam lógica, programação, o que é que elas vão ser capazes de fazer no futuro? Uma nova era, um novo mundo está por vir e a China está se preparando para isso. E aí vem aquela pergunta, onde nós ficamos na fila desse pão? Deixa aqui nos comentários o que vocês acham. Não esqueça de vocês se inscreverem aqui no meu canal, se inscrever também lá no meu Instagram, porque eu posto bastante coisas que eu não posto aqui. E não esqueçam, tá, gente? Acompanhe os outros vídeos, porque nós vamos mostrar muitas coisas interessantes para vocês. Um super beijo, uma ótima semana. Vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau!